Quem está com o título ativo, regular, não pode ser preso. É isso mesmo que você ouviu. O Gustavo Batista volta agora ao vivo com mais explicações sobre esse assunto para a gente entender até quando vai essa determinação da lei, né, eleitoral para não prender eleitores nessa época, às vésperas da eleição, Gustavo. Valentim, olha só, esta lei, ela vigora até o dia 8 de outubro, portanto, 2 dias após as eleições municipais. A medida, ela tem como objetivo garantir o direito ao voto para o eleitor, mas olha só, não vale para todo mundo, viu? Eu vou conversar agora aqui com o doutor Gustavo Bugalho, que é especialista em direito eleitoral, que vai trazer mais informações para a gente. Bugalho, quais são as exceções em relação a esta lei que já está em vigor? Boa tarde, Gustavo. Boa tarde a todos que assistem ao Balanço Geral. Bom, existem algumas exceções, como você disse. As questões nas quais se pega um crime sendo executado em flagrante é uma das exceções, né, nas quais o eleitor pode ser preso. Também, quando o eleitor ele está com uma sentença condenatória, né, criminal, por crimes inafiançáveis, ou seja, crimes hediondos, né, como sequestro, crime violento contra a vida, tráfico de droga e afins, né, crimes mais violentos, ele também pode ser preso nesse período. E por fim, quando a Justiça Eleitoral expede um salvo-conduto para proteger um eleitor de uma violência, se alguém desrespeitar esse salvo-conduto, este alguém também pode ser preso neste período. Portanto, então, existem exceções e não é bem o que às vezes no popular se fala, né? Ninguém vai ser preso. Exatamente. O que se busca garantir é que não haja uma prisão arbitrária de eleitor de maneira a prejudicar a possibilidade do voto. Isso não é libertinagem, isso não significa que o eleitor não possa ser preso em hipótese alguma. Se o eleitor cometer crime, for pego em flagrante, principalmente no dia da eleição, com boca de urna e afins, ele pode e vai ser encaminhado à autoridade judiciária, ou seja, ao juiz eleitoral, que vai analisar se é o caso de manter a prisão em flagrante. Os crimes eleitorais, eles ainda permanecem em vigor. Explica pra gente, Bugalho, quais são os principais aí, e a população deve ficar atenta também, denunciar a polícia, denunciar também a Justiça Eleitoral. Exatamente. Os crimes não deixaram de vigorar, não deixaram de existir. Então, deve-se tomar muito cuidado, por exemplo, com a famosa troca de voto por uma cesta básica, que acontece muito, né, em alguns bairros. Troca por dinheiro, olha, eu te dou R$50 agora e depois da eleição dou mais 50 e afins. Isso é crime, tanto da parte de quem oferece quanto de quem recebe. E temos também a boca de urna, que é o pedir voto no dia da eleição. Fazer reunião, né, uniformizada na frente das escolas para pedir voto, isso também é crime e admite prisão em flagrante. Deve-se, quando encontrar um flagrante como esse daí, procurar então a Justiça Eleitoral ou até a Polícia Civil. Exatamente. Você, tendo presenciado um flagrante de algum crime, procure a Justiça Eleitoral, venha aqui, né, no cartório da Cerqueira César, procure o Ministério Público Eleitoral, até mesmo a Polícia Civil, e denuncie, porque você participando disso é quem vai garantir uma maior lisura, uma maior transparência na eleição. Para a gente terminar aqui, Bugalho, é importante reforçar que isso acontece agora no primeiro turno e no segundo turno, né, caso a cidade tenha segundo turno. Não é uma lei específica para o primeiro turno das maiores cidades. Exatamente. O que acontece? Essa norma da não prisão, exceto em flagrante e afins, ela está na legislação eleitoral já comum. Toda eleição acontece. Então vale para o primeiro turno e lá no segundo turno também vai haver esse período de proibição de prisão, salvo flagrante delito, sentença condenatória e desrespeito ao salvo conduto. Muito obrigado. Conversei com Gustavo Bugalho, advogado especialista em direito eleitoral. Trouxe informações para a gente aí e reforçando a todos, né? As eleições municipais, elas vão ocorrer no próximo domingo, a partir das 8 horas da manhã. E claro que a gente vai trazer a cobertura completa aqui dentro do Balanço Geral, na segunda-feira, no dia 7 de outubro, né, Valentim?
É, e através das redes sociais da Record também, ainda no domingo, nossa equipe está ligada, vou estar no plantão junto com vocês também. Obrigado, Gustavo Batista, obrigado ao pessoal aí da Justiça Eleitoral. E só para fechar, né, não é aquela história, ó, posso cometer crime à vontade, posso meter o louco que eu não vou ser preso. Não é bem assim, né, você viu a explicação no balanço, né?